Nadia Alice, eu vou contigo. É muito bonito. Aleluia.
que o Pai me conhece e eu conheço o Pai. Eu dou a vida pelas minhas ovelhas. Tenho ainda outras ovelhas que não são deste redil e preciso de as ouvir. Elas ouvirão a minha voz e haverá um só rebanho e um só pastor. Por isso o Pai me ama, porque dou a minha vida para poder retomá-la. Ninguém me atira. Sou eu que a dou espontaneamente. Tenho o poder de a dar e de a retomar. Foi este o mandamento que recebi do meu Pai. Pátria de salvação. Glória a vós, Senhor. Batismo para a nossa santidade. Espero que a presença de Deus aos mortos e a vida do meu Pai. Cristo ressuscitado por Deus. Cristo ressuscitado por Deus. Viva o Pai Santo.
espaço para o bem comum. Porque vencendo a antiga revolução do pecado, renovou a vida do universo com uma nova criação. E restaurou o gênero humano na sua integridade original. Por isso, na frente da alegria pascal, exulta com os anjos de toda a terra. E com os anjos de sangue, proclamam a vossa glória, cantando. Sejamos sempre livres do pecado e do pecado da tentação, enquanto esperamos
Vinde em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-me dar a luz da minha paz, não olhem aos nossos pecados, mas à fé da vossa igreja. Dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que és Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. Amém. Amém. Saudade.